reportagem está no Shopping Metrô Tatuapé. E no Shopping Metrô Boulevard Tatuapé. Onde está acontecendo o Natal Divertido Hanna-Barbera. Vai, Penélope! Olha, a decoração dos shoppings está charmosíssima. E todo mundo está se divertindo nos estúdios Hanna-Barbera. Onde você dubla e interage com toda a nossa turma. Uma maravilha, né, Tom? Gato, não fala! Ei! Natal Divertido no Tatuapé. Simplesmente incrível!